Tem uma diferença notória, né? Até agora você vai mostrar aquilo que eu sempre falar, né? Vamos ver se ele vai falar de que, tipo, tem toda uma escola americana de preto e branco, né? Não só americana, como europeia <laughs> também, né? O Manara. Sim. o Uma porrada de gente. Tem um, tem um do vídeo. Tem um vídeo do Guto. Você entendeu esse anime? Absurdo. Tem Goku da Ninguém entendeu. Sim. Ninguém entendeu. Pô, mano, como assim ninguém entendeu? Mano? Aquele mal, aquele mal ocidental contemporâneo que a gente falou, você me entender essa porra. De novo. O que ó, ninguém ó. entendeu é que, é que não devia ser entendido, porque é um mistério, porra. Pelo amor de Deus. A obra, a obra é um mistério. A obra não tá concluída. Pô, cara, não entendi. Mano. Não entendi, mano. Ah, o que me lembrou agora que... Milo Manara. Não, não, o eu me agora negócio, você tocou nessa solta, Igor? Como eu odeio essa doutrina ocidental de querer que as coisas sejam respondidas, por exemplo, em uma temporada só. Eu odeio isso, porque mistério sempre se baseou em tempo. Tempo até a uh -huh. terra de ser destruído. Não, cara, eu odeio eu... começar a percepção antiga de mistério foi se, disfaz... foi se distorcendo com o público que só quer algo pode dizer resumido não, mas mastigado. mastigado. É mastigado. Eu comentei eu comentei na live com menos pessoas acompanhando, né? Mas fica aqui o meu comentário. Eu não acho que isso, esse materialismo todo que as pessoas têm, ele seja um fruto apenas por si só é, ocidental. Poxa, eu poderia trazer todo o ponto que eu trouxe com o Over, né? Ah, o Jovem Nery, sei lá o que e tal, pra embasar, mas é porque eu não quero, eu não quero o clipe agora. Esperar outro momento. Mas eu não acho que isso seja por si só ocidental, porque existem várias obras anteriores no mundo ocidental europeu e também nas próprias américas a o vigente contemporâneo materialismo americano que esse aí para mim foi o que galgou muito bem essa coisa da gente ter especificamente o que está acontecendo na, na, na maneira assim mais compactada possível mastigada e tal, porque poxa. Os cânticos europeus e várias histórias do mundo da Europa mitologias por si só né são muito alegóricas metafóricas você não vai botar isso na cola do ocidente pois o Japão, o Japão continua a China continua com essa metáfora e a Indochina, a Índia muitas ali a Indonésia todo mundo ali ainda continua com muita muita metáfora e o estadunidense foi um que agarrou mesmo essa forma industrial de presença literária. Eu digo materialismo que como um grande mal para o mundo literário, porque claramente foi também um avanço científico. Né? O mundo científico, ele por si só, engenha coisas mais específicas possíveis, que são muito ruins para o mundo da literatura onírica, né? para o mundo da literatura por si só. O citoplasma perde água para o complexo golgiense, e isso quer dizer que o complexo golgiense pegou água. Não tem mais nada além disso. Não, não tem por que você ficar interpretando sobre isso. E se você começar a interpretar sobre isso, é porque você tá muito deep. Você tá muito deep em filosofias esotéricas, assim, pra dizer, não, tipo, Katacatagaba. Oh! Uau, o taioísmo da água, indo em fluxo pro complexo golgiência. Por que você já tá muito. Deep, você já tá muito maluco. É porque não tem essas alegorias. Manual do roteiro. <risos> <risos> Mas pode haver um romance entre o complexo Gojiense e o citoplasma? Pode, pode haver, pode haver, né? Tanto que... Aliás, aliás, isso, isso me lembrou o Hataraku Sa Saibou, né? Me disseram que a pior opening do mundo é Hataraku Saibou Black Ah, nunca vi, eu acho Não tô vendo que eu vi, cara, só sei que... Porque eu falei mal, falei mal e vou falar de novo Muito ruim aquela opening desgraçada e... É ruim. Essa OP fica pau pau com a Divo Sheng 2018, né, Igor? Fica. Fica. A Divos Xheng de 2018 é. é ruim, mas aquela ali pra